Nós chegamos em 2013 aqui em Piracaia. No ano seguinte, já iniciou-se a crise hídrica que afetou muito o nosso sistema aqui. Então, você imagina, chegando num sítio onde você tem que implantar tudo basicamente do zero. Aqui era basicamente um pasto degradado, sem ainda as estruturas necessárias para a gente cultivar. No ano seguinte, eu tinha aqui já um grupo de voluntários, de estudantes, estagiários para me ajudar nessa implantação. E já ficamos vários dias sem água, tivemos que ir no rio tomar banho, tivemos que nos virar, porque a gente não tinha o recurso básico, que era a água, para a gente fazer o nosso trabalho. O Fundo de Água de São Paulo, basicamente, é uma estratégia que busca criar condições ideais para a gente, sim, pensar lá na ponta em executar ações conservacionistas, colocar soluções baseadas na natureza no chão, mas também olhando para estrutura de governança para gerir esses investimentos e, obviamente, buscando criar mecanismos de investimentos, trazer recursos que possam viabilizar essas ações lá na ponta, lá no campo. Ela tem em seu DNA trabalhar de maneira colaborativa, né, com diferentes atores em diferentes esferas. Então, a gente trabalha desde o governo federal, o governo estadual, os governos municipais, até os produtores rurais e, do outro lado, os parceiros importantíssimos da iniciativa privada. Eu trabalho na Ambev, que é uma das principais patrocinadoras do Water Resilience Coalition. E a gente faz parte, através de um programa de bacias e florestas, que a gente trabalha na preservação das bacias, das nascentes, para melhorar as bacias hidrográficas. Sozinho não se move montanhas, né? E a ambição de gerar impacto positivo para a água, que é a ambição também da coalizão, ela precisa de união de vários esforços e vários atores e várias entidades. Então, essas parcerias são importantes. Eu aqui, a minha prioridade absoluta, até como responsabilidade social, eu tenho que produzir alimentos saudáveis para as pessoas. Só que, ao mesmo tempo, eu tenho que cuidar da nascente, eu tenho que cuidar dos passarinhos, eu tenho que cuidar da abelha. Se tem outras pessoas que me ajudam nisso, eu vou ter muito mais velocidade e capacidade de fornecer alimentos saudáveis com mais rapidez para merenda escolar, para um supermercado, para as pessoas que, que são parceiros nossos ou que compram os nossos produtos. Todo mundo se beneficia e existe um público muito grande que está bem próximo da gente aqui. Hoje a gente está numa bacia hidrográfica que beneficia milhões de pessoas, seja na grande São Paulo, seja no interior paulista. A gente tem essa consciência, né? Essa água que está caindo mesmo aqui do nosso lado, essa água faz todo um percurso que beneficia milhões de empresas, milhões de pessoas, de habitantes. A água é essencial para a vida. Né? Então, cuidar da água é cuidar das próximas gerações. Não existe ninguém que vai tratar de sustentabilidade que não esteja tratando de água, que é tão essencial para o ser humano e para a vida na Terra. Então, todas as empresas, eu acho que têm um papel de colaborar e de contribuir. A solução para você consolidar a segurança hídrica para toda uma sociedade, ela passa pela colaboração, né? Ninguém faz nada sozinho. A gente precisa trabalhar em conjunto. Quando uma organização, seja a prefeitura, seja a TNC, seja o CEO de uma grande empresa, quando alguém toma uma decisão de apoiar um projeto socioambiental, essa pessoa, ela está desencadeando um processo que, com certeza, talvez os netos dela vão perceber. E os impactos, eles são muito grandes.